Meu nome é Matheus Lima Franco Souza e eu sou do Recreio dos Bandeirantes. O grupo começou a partir de 2016, quando a gente começou indo para a sua CAP, conversando com o pessoal. E durante o tempo ele foi se tornando algo mais como uma amizade, juntando muito os amigos para brincar de swordplay, que é uma atividade muito conhecida para batalha campal, espadas acolchoadas, um esporte maravilhoso até. Foi começado na Bahia e está sendo um sucesso até agora.